E olha aí, você que está querendo fazer os seus olerites, propagandas, boletos, faturas com total sigilo e segurança, preste atenção, essa é a grande dica. Laurenti, uma empresa nacional. 100% nacional. Está aqui no Brasil há quantos anos? Há mais de 50 anos no mercado. Há mais de 50 anos. E olha, já tem equipamento em outros lugares do mundo, países da América Latina, Estados Unidos, Europa, também tem Laurenti. E na sua empresa? Eu quero que tenha essa máquina aqui, que é a Laurenti Office. Essa é uma autoenveloppadora que faz... Faz 25 mil autoenvelopes por dia. Ó, é só apertar esse botãozinho aqui, você vai ter aí. Gente, que processo maravilhoso, tá? Pra parar é só apertar o botãozinho vermelho como só, eu fiz, tá exatamente. Certo? É tudo a partir de uma folha de papel ofício como essa? A partir de uma folha dessa, você pode transformar em um ou dois autoenvelopes. Impressionante. Muito o software rápido. É desenvolvido por vocês? Tudo, desde o projeto até a pós-venda, toda nossa. E ó, que pós-venda! Eles têm aqui assistência técnica no Brasil inteiro. Então, você pode minimizar os custos da sua empresa. Você mesmo já vai fazer os olerites, fazer os folhetos de propaganda, tudo não é em isso? Em geral, tudo que envolve autoenvelope. Perfeito, né? Um autoenvelope que já vem serrilhado. O cliente vai receber, gente, com total segurança, com tranquilidade, né? Realmente não dá para perder tempo não, entre em contato porque você não vai acreditar. Essa máquina pode transformar a sua empresa em muito mais profissional. E se você quer montar o seu próprio negócio, que tal fazer para outras empresas que ainda não querem ter autoenvelopadora? Todo esse serviço de folhetos, boletos, faturas, propaganda em geral. Qual é o site? www.laurenti.com.br. E o telefone? 4093-6003. Eu ia falar mais, porque esse produto é nota 10. É demais. Parabéns, Laurenti. Legal.